Tupi. Tupi tem os melhores programas. Rede Manchete, você em primeiro lugar. Eu desejo nesse instante me solidarizar com os funcionários dessa emissora. Durante esses anos todos, foi o seu talento que pôs no ar alguns dos melhores programas da televisão brasileira. Agora é a sua dedicação aos espectadores que mantém a emissora no ar. Minhas homenagens, portanto, a cada um dos trabalhadores da comunicação, na figura de cada um dos funcionários da Manchete.
11 anos com você. Você em primeiro lugar.